Aí vocês estão achando que tá brincadeira aqui no Japão, aqui na Disney, ó. O pé de milho virou até pipoca. A horta do Pato Donald aqui, ó. Tá bem arrumadinho, bonito, ó. Ó. Tem melancia, tem tomate. Tem a rosa dos ventos. Olha o barco dele aqui, aí, só. Ele falou pra nós combinar pra ir pescar, ó. Olha o barco aí, ó. Ah, não, acho que é do Pateta, ó, o Pateta aqui, ó. Não, Pateta? Gol. Casa do Pateta. Olha lá, a cortinha dele ficou bonita, deu uns caimentos, nem dá pra perceber, né? Olha o Pateta dele. Olha a cortina, remendou, ó, nem percebe, né, ó. A cortina aí remendada. Ah, a cortina dele. Olha, tá mais ponto. Dime aí, Mitian. Cadê a princesa linda? Chovendo, aí a gente aqui aproveitando. Vamos ver se agora refresca, né? Olha ela, lá, o Pateta lá, o caraço na cabeça. Aquele ali que tá ali nadando, qual que é mesmo?